This exhibition has five total stack corners sculptures. All five are made out of Venetian blinds, and they are entirely new, specially made for these exhibitions. First, there are stacking corners, but the three of them are suspended. So the title of those suspended stacking corners are ventilating. Ventilating in a sense because they are rotating. So the sculpture somehow indirectly influenced by your movements. A Hege Yang é uma das artistas provavelmente de mais destaque internacionalmente nesse momento. É uma artista que eu tive o privilégio de acompanhar ao longo da trajetória dela. Ela tem trabalhado em muitas mídias, né? Em papel, esculturas, pintura, fazendo filmes, vídeos. Ao longo do tempo da trajetória da Hege, ela tem feito, inclusive, referências a alguns artistas brasileiros, seja, assim, a gente pensa por exemplo, nessas culturas, né? Os cantos virtuais do Cildo Meirelles, ou se a gente pensa nos relevos espaciais do Eliot Sica. São referências, acho que, na trajetória da Hege muito, muito importantes. Então, por esse diálogo, a gente achou interessante cumprir a missão da Pinacoteca, que é, obviamente, falar de arte brasileira, mas em diálogos com as culturas do mundo. Esse conjunto de obras que chama Estrangeiro Coloquial é um conjunto de colagens que ela fez especificamente aqui para essa exposição. Ela escolheu seis temas, âncoras do Brasil, seja arquitetura, música, artes plásticas, mas traz também questões como o crime, a criminalidade e os conflitos, vamos dizer, econômicos, traz a migração, a partir do olhar da estrangeira, refletir sobre questões que são nossas questões do cotidiano, de todo dia. É interessante pensar esse lugar com as várias camadas históricas que ele tem, né? Então, tem o Parque da Luz, que é um parque mais antigo, né, da cidade. Tem o próprio prédio da Pinacoteca Luz, que é um prédio da virada do século XIX para o século XX. E aqui, nesse lugar, tinha uma escola, que chamava Escola Modelo da Luz, que pegou fogo e foi demolida, né? E aí sobrou um prédio, que é esse pavilhão que a gente recupera de um lado da Pinacoteca, né? Como ocupar, então, do ponto de vista do curador, um espaço aberto, mas que é um espaço expositivo? É uma continuação natural do passeio no parque e você talvez nem perceber que, de repente, você já está numa praça, vendo uma escultura, você está no meio de um museu. E quem passa pelo parque e vê essas esculturas coloridas, iluminadas, girando aqui, talvez fica curioso e quer espiar para dentro, de repente tem uma experiência com arte de forma mais acidental. Isso é muito bem-vindo, porque a gente quer, obviamente, que a cultura e a arte faz parte da vida de todas e todos.